Fim de semana na área e uma variedade de opções para curtir em Rio Preto. Não importa qual é a sua tribo, pois tem atrações para todos os gostos. Então se liga nas dicas do Guia do Finde, que está começando. Tem por isso que eu tô deixando a barba crescer, que eu parecendo do Estado Islâmico, eu fecho casaco assim, ó, já dá o medo. Humorista do programa De Noite, Murilo Couto desembarca em Rio Preto com seu mais novo stand-up. Eu só queria ser um artista amado e respeitado pelo Brasil. A apresentação será neste domingo no Teatro Municipal. É Vitor e Léo. Teve um que bateu, teve um que não bateu, pra mim levou a culpa. Eu não sei o que é. Quando ligo o rádio nem precisa ser modão. Na voz do Brasil já me desperta uma emoção. Um dos nomes da nova geração da música sertaneja em Rio Preto, o cantor Léo Bocalon arma Sunset para lançar seu primeiro DVD. A apresentação será neste sábado no terraço da Figueira do Shopping Guatemi. Porque eu sou falo dela e ninguém quer saber. Se você é fã dos Beatles, com certeza não vai querer perder o show The Wonder Years, que rola neste sábado no Teatro do SESI. A Rubber Soul Beatles, de Campinas, revisita todas as fases da banda inglesa. Rock acústico cheio de personalidade e bom humor. Essa é a receita da banda Acústicos e Calibrados, de Bauru, que faz show neste sábado no pub London 567. O pub Vila Dionísio vai ficar pequeno neste sábado e domingo, quando rola tributo ao Pearl Jam. E quem comanda o show, claro, é a banda paulistana Lost Dogs, considerada um dos principais covers de Pearl Jam no Brasil. O blues dá o tom da noite deste sábado do seu Onofre Gastropub. E o convidado é um músico que a galera respeita, o João da Gaita, que vai se apresentar ao lado de Léo Duarte. E o Guia do Finde fica por aqui. Saiba de tudo que rola no fim de semana rio-pretense no portal do Diário da Região. Sexta-feira eu tô de volta. Até lá! Tomorrow, baby, I'm just thinking about your lips. I feel a madness in my fingertips.